Charlão Negócios. Meriva 1.8 2007 Total Fax. Gol 1.6 raridade no mercado 2007 completinho. C3 2005 completinho com banco de couro. Montana 2004 com vários opcionais Total Fax. Frontier 2007 cabine dupla turbo diesel. Peugeot Furgão 2004 com vários opcionais. Tudo isso você confere no site do Charlão, www.charlonegocio.com.br. Tem um telefone mais tocado da região, 3906-0000. Vem na loja do Charlão!